Dias com patinhas, patinhas douradinhas, patinhas prateadas. Vamos com brinquinho de patinhas, vamos com pulseirinhas. É fashion, é o melhor presente para o fim de ano, para todas as idades. E você ainda colabora com o projeto Resgate. Essa pulseira virou e não era para virar, adotar um animalzinho. É um ato de amor. Comprar patinhas e ajudar o projeto Resgate e ajudar a construção do santuário vegano. Ajude a causa animal. A causa animal precisa de ser ajudada. Os animais da BR-101 estão abandonados. O governo não faz nada. Os animais são anjos e não conseguem sobreviver sozinhos. Sofrem muito. Ajude o projeto Resgate a voltar a resgatar. Ajude a criação do santuário vegano. Go Vegans.